Tânia Evans. Prisioneira Flor. Agora eu vou acertar. Welcome, Tânia. Thank you. Welcome. Thank you. Agora eu vou acertar. Tânia Evans é uma cantora inglesa. Querem ver só? Where do you from? London. London. Do you live in London? I live in Amsterdam, actually. Oh, ela veio da Inglaterra. Agora eu acertei. Do you know Brazilian girls and Brazilian boys? Uh-huh, yes. Pode falar aqui. Speak. Yeah. Yes, I've been here before in 94 with Culture Beat, actually. It's good to be back. And Brazilian music, do you know? A little. Shake. Do you like? I love. Oh, claro. Ela gosta da música brasileira. Com essa ginga toda tinha que gostar. Thank you very much, Tânia. This is Emil from Amsterdam and Venice. Okay, thank you very much. Thank you very much. Vamos aplaudir esta atração internacional que veio mesmo da Inglaterra, Tânia Evans.